Olá, tudo bem? Aqui é a professora Estela Mares e hoje é dia de pontilhismo. Você sabe o que é isso? O pontilhismo é uma técnica artística que surgiu na França no final do século XIX e um dos principais artistas desse movimento foi Georges Seurat. Essa obra dele foi a mais conhecida do pontilhismo, Domingo na Ilha da Grande Jatte. Esta outra também é outro exemplo, a Torre Eiffel. Um exemplo de pontilhismo também, assim como tantas outras, ok? E o que é o pontilhismo? É um desenho, é uma pintura que se forma através da junção de inúmeros pontinhos. Pode ser uma pintura utilizando tinta ou pincel ou outros materiais e instrumentos. Ou pode ser também um desenho, como nós vamos fazer aqui, utilizando lápis de escrever e canetinha. Você vai precisar de uma folha de papel e de um lápis de escrever para começar. Vai fazer um esboço, ou seja, um desenho do que você quer, ok? Você vai escolher o seu tema. Eu escolhi um guarda-chuva. Você pode fazer uma pessoa, uma paisagem, uma natureza morta, o que você quiser. Depois que você fez o desenho, você começa a preencher os espaços com os pontinhos. É importante que você não faça bolinhas, risquinhos, que você vá devagar, porque senão você pode estragar o seu desenho, tá? Então vá devagar, aqui no nosso vídeo, claro que ele tá acelerado para vocês verem mais rápido, mas você vai demorar um pouquinho para terminar o seu. Não tenha pressa, vale a pena, o resultado vai ficar lindo. Então acompanhe aqui comigo e já vai pensando em qual tema você vai utilizar para o seu desenho. Chegando ao final de mais um vídeo, adorei fazer esse desenho, espero que vocês tenham gostado de assistir, façam de vocês em casa, postem aqui nos comentários o que vocês acharam, se inscrevam no canal, deem um like, um grande abraço a todos e até a próxima!